Fala galera, José Kleber aqui. Temos aqui uma LG Lava Sec LG da grande, tá? É uma WD-12 e há quem diga que as LG são as melhores do mercado e são mesmo mecanicamente, mas ela também dá problema, tá? Nesse caso aqui ela trincou o tripé ou os rolamentos, ou o tripé mais os rolamentos. O fato é que ela está com o cesto solto, veja, ó, tambor solto. Esse é um problema crônico das Samsungs. Eu trabalho aqui na Grande São Paulo. Eu vejo isso todos os dias com a Samsung. A LG é mais difícil, mais raro acontecer, mas acontece. Então esse modelo mais antigo aqui, ela é 12 quilos, tal, toda reforçada. Nesse caso aqui você vai precisar trocar o tripé e os rolamentos, também o retentor, porque mesmo que tenha danificado apenas o tripé, obrigatoriamente você vai ter que trocar os rolamentos e o retentor também. Ao invés, da mesma forma, se danificou só os rolamentos, se quebrou os rolamentos, estourou, você vai ter também que trocar o tripé, porque eles trabalham junto. Na medida que um dá problema, danifica, acaba zoando o outro também. Então, terá que trocar todos. Nesse caso que você vai desmontar a máquina, já aproveita e troca também os amortecedores. São 3. Tem um aqui, outro lá no final. Desse lado tem mais um. Por quê? Porque é uma máquina de 10 anos de uso. Dá para notar pela borracha aqui já sujinha e tal. A gente vai tentar higienizar isso aqui, a parte interna toda. A gente higieniza, já que desmonta a máquina. E limpa também por aqui. E as peças que vão ser trocadas são... Esse é o tripé, uma peça muito resistente. Dificilmente ela trinca. Na Samsung é diferente, ela trinca sempre. Nesse caso aqui é mais difícil, mas acontece também. Aqui estão os rolamentos, o retentor. Não dá para trocar essa peça sem trocar essas aqui. E aqui estão os amortecedores, tá? São 3. Você já troca também para poder fazer um serviço redondinho, dar garantia para sua cliente, você ir embora tranquilo. Essa era a dica, dá um like nesse vídeo. Qualquer dúvida, chama aí nos comentários. Eu tô por aqui. São Paulo e região metropolitana a gente atende de imediato, tá? Aqui a máquina já desmontada, veja o estado que tá o tripé. Essa peça, como eu falei antes, ela é boa, é das melhores que tem, mas ela também danifica, tá? Ela quebrou, estourou aqui. Olha a nova aqui como é que é. Então ela tá nessa posição aqui, veja. Ali tá o que sobrou, que seria aqui a ponta do eixo, tá ali, enganchado ali no cubo. Agora fazer uma higienização. Verifica se não danificou essa região aqui, porque quando esse cesto está totalmente solto, como é o caso aqui, ele começa a corroer ali no giro da centrifugação. E a casa aqui há também a necessidade de trocar aquela parte ali, aquele tambor. Então, aqui não foi o caso, apenas a peça. E junto, como eu falei antes, troca também esses dois aqui. A questão dos amortecedores, veja como está a situação. Ele só ficou lá, a parte, outra parte ali. Quando eu puxei aqui do gabinete, ó, tá solto lá, mas ele não veio. Ficou aqui por quê? Porque já tá zoado, entendeu? Então você tira tudo fora. Essa peça há de sair junto com o tambor aqui, quando você puxa. Mas como ela tá bem zoada, já não tem mais vedação nenhuma. Então ficou ali as 3 pecinhas. E agora eu vou fazer a substituição, fazer uma limpeza aqui. Trocar essa peça, trocar essas 3 também. Montar a máquina da mulher. Partir pro abraço. Dá um like nesse vídeo aí. Tô deixando aí um link para quem quiser aprender a trabalhar com esses equipamentos. Está aí na descrição e no primeiro comentário, tá? São Paulo e região metropolitana, apareceu um problema desse, chama, a gente resolve fácil.